Laureado Nobel da Paz Gerram Jorta pronto serviço a muto oitavo governo constitucional, carik nini naran tamai ha remodelação aliança mudança ba progresso. Horta hatu assunto ne ha foin participe ha programa grande entrevista, segunda semana ne e estúdio 2 Beboradili. Au sempre pronto para ajuda, formalmente ou informalmente. Tinha ruas mais né, o governo, oitavo governo, né, ou colaborava bem com o senhor primeiro-ministro, o Mambo Tchanana, o presidente, Boatnabe, Estado, governo, precisa, ao atual, nível nacional, ao nível internacional, ao sempre pronto. Ramos Horta afirma, relaciona o governo nebe fraco no dar agente Estado, nem a parte pronto apoio o governo, pode resolver o impasse político nebe lá ou relá. Conforme estamos em sá, estamos no dar conselheiro, no dar colaborador, formal e informal, nem ao lá interessa ao cara dele, mas apoia o governo. O governo é bem, e aí tem a rai, né? Ao sente, ao, mesmo que da Luma ou da Concorda, cara, com o governo, né? Nem a composição, nem a política, ao centro de obrigação. Tambrai, sem frágil, sem quia, fraco, e tem que buscar apoio, ela velha, buca estraga, falei, governo, que atua um cira, que provoca instabilidade. Portanto, ao colabora. E na São Paulo tinha essa nilara, né? E o mundo internacional, né? Lá ia membro do governo e da oitavo governo, que a intervenção para a Glihau, e a fato é tudo. E a Indonésia, e a Austrália, e a Europa toma, e a Japão, e a China, e a ASEAN, e a intervenção defende Timor-Leste em interesse, explica de dia com a nova situação política, impasse, né? Interpretação em impasse, situação econômica, potencial econômico de Mourinho, né? O Halo de Lavar. Ao Vanessa, agente Estado União, enviado especial Estado União, não formal, que é o aluno, portanto, algo lá precisa, nomeação formal uma para continuar tudo e itinerário. Entretanto, antes, né, primeiro-ministro Taur Matanruak declarou na Kata que há tempo basic se halo remodelação para o oitavo governo constitucional. Tur informação, oitavo governo se bolo ex-presidente da República, José Ramos Jorta, apoio o governo, o Enhira halo remodelação. Querinho dos Santos, Aniceto Leite, GMN.